Ok, minha gente, já de volta. Eu estou aqui com o rotativo, o novo Promage rotativo, que, aliás, de Promage eu tenho visto até muito pouco, né? Eu até esperava ter muita gente trabalhando no Promage, muitos garotos aí, jovens, né? Nesse primeiro emprego, mas eu quase não vejo gente aí do Promage. Nós vamos falar um pouco sobre estacionamento. Os problemas que ainda existem, que ainda são... As pessoas ainda têm muita dificuldade do estacionamento. Eu vou abrir com o Zé Carlos Faria sobre uma dúvida que ele levantou aqui. A gente está com esse estacionamento, que é uma coisa normal em todos os países do mundo. Todo lugar tem estacionamento e você tem que pagar por ele, né? E facilitou ou não o estacionamento? Quem que vai responder isso para a gente? E o Maurílio comenta sobre o estacionamento. Ou Faria, a dúvida que você levantou com a gente aqui no, durante o intervalo? Eu tenho mais de uma dúvida. Por exemplo, depois eu vou deixar essa questão da dúvida em segundo plano. O deficiente, acho que o deficiente tem que ter a vaga dele, cativa, só pode parar deficiente, porque ele está cadastrado, tem o cartão. Mas ele com o cartão estando cadastrado, ele poderia parar em qualquer local que tenha vaga. Tem vaga disponível? O deficiente poderia parar. Isso poderia acontecer com o idoso também. Mas o que me chamou a atenção foi que eu usei... Segura. Eu já falei isso, passei aqui no programa para o vereador Teco, e ele já está estudando uma lei para isso. O idoso ele tem direito em qualquer lugar. E a vaga do idoso continua. Senão ele é penalizado. Ele tem direito em qualquer lugar. Às vezes para numa vaga de idoso distante isso. De onde ele vai. E o deficiente físico também. O idoso ou o deficiente. O deficiente às vezes para num local que tem a vaga dele, mas é distante de onde ele vai. Então ele está sendo penalizado para ter essa gratuidade. Agora, o que me chamou a atenção... E para mim é positivo a questão do estacionamento, a gente está tendo mais vagas, está conseguindo parar com mais facilidade, embora tenha que pagar um valor, mas é um valor razoável, não há problema. Isso você paga em qualquer estacionamento particular que você vai colocar, tudo bem, embora tenha mais garantia. Mas é a questão de você usar 15 minutos, que é o grátis, que você não paga parando 15 minutos, mas se você para mesmo em locais distantes, usou 15 minutos, você para em outra vaga. Se você usar os 15 minutos, embora você vá parar e vá utilizar 5, você vai e volta. Diz que você já usou esse benefício no dia. Ah, no dia de hoje você já usou esse benefício. Aí você não pode, você tem que botar mais de 15 minutos e pagar, porque os 15 minutos primeiro você utilizou num local, não pode utilizar em outro, até em bairro diferente. Você usa num lugar e não pode usar em outro. Ou seja, o carro só tem direito a 15 minutos por dia. É o que eu percebi. Eu parei, quando parei, e usei meus 14, 15 minutos, saí. Quando fui para um lugar distante que parei, em outra vaga eu botei 15 minutos, eu não podia ter esse benefício. O Faria, Hélio, eu vou dizer o seguinte. Primeiro, o estacionamento... Foi uma coisa que melhorou para o comércio, mas, sem dúvida, melhorou muito para o comércio. Hoje, o nosso cliente, ele para o seu veículo próximo do meu estabelecimento, vai e faz as suas compras. Agora, precisa o quê? A gente estava falando aqui de tecnologia. Precisa ter uma configuração do sistema, do programa, em ver esses relatos. Por exemplo, essa questão do deficiente. Ah, o deficiente ele é cadastrado, ele tem o seu aplicativo, ele tem a placa no carro, então ele pode parar em qualquer lugar. Em qualquer lugar. E o horário que for. O idoso, ele é cadastrado, ele tem um aplicativo, então ele pode parar em qualquer lugar. O idoso não pode parar, ele querer ir na minha farmácia e parar lá 300 metros, que é a vaga do idoso. Isso não é correto. Ele é idoso, então, a partir do momento que ele é idoso, se tem uma vaga próxima da farmácia, ele pode parar o veículo dele lá. Mas isso aí é uma questão de atualizar, fazer a configuração do sistema. Por exemplo, Faria estava dizendo aqui, Faria reside em Teresópolis, mas o carro dele não tem placa de Teresópolis. A placa do carro dele... Ainda não foi transferido para Teresópolis. Ainda não foi transferido. Então não tem direito ao desconto. Ele não tem direito ao desconto. Então, eu acho que precisa fazer Maurílio, um choque de ordem pública nessas questões. Qual é essa questão? Por exemplo, na feirinha do Alto, chegar na sexta, sábado, feriado, um feriado como a gente vai ter agora, um feriado prolongado, que é de 12 de outubro, então pegar, fazer uma equipe, aumentar a equipe, colocar na feirinha do Alto, conscientizando o turista, conscientizando as pessoas sobre aquele pagamento.
fazer alguma coisa para você orientar onde que paga, para você orientar a baixar o aplicativo, ver se o sistema está funcionando, porque o programa que, do estacionamento foi excelente para a gente que é comerciante. Agora precisa o quê? Que a gente estava falando aqui na tecnologia. Precisa da configuração de alguns itens que precisa se adequar a esse programa. Lá no alto, estacionamento no alto, final de semana na feirinha, eu acho muito caro, muito caro. O legislador, quando faz a lei, o programador, quando faz o programa, eles têm uma linha mestre a seguir. E depois, quando se coloca em prática, tem que ver as nuances, tem que ver as dificuldades e ir fazendo a sintonia fina para que todos possam, né, conseguir o melhor daquele objetivo, daquele programa. Eu acho que o programa ele veio para ficar e a gente agora tem que se adaptar a ele. E ele também se adaptar, gente. A dificuldade que eu tive no início é que eu fiz o aplicativo, botei o crédito e estava colocando os 30%. E não conseguia configurar, não finalizava. Fiz umas 3 ou 4 vezes. Aí fui fazer um exercício de memória. E por que, que aquilo estava acontecendo? Aí, conversando com a minha esposa, ela falou assim, mas o carro ainda não está... transferiu para Teresópolis. Então você não tem direito dos 30%. Aí sim, eu não uso mais dos 30% e consigo finalizar o aplicativo. Eu acho que é por aí. E a gente vai aos poucos se adaptando a isso aí. Agora, o estacionamento rotativo, ele também tem que se adaptar às dificuldades de pessoas, como por exemplo, pessoal de terceira idade, que eu já vi pessoas com dificuldade para acessar. E aí tem que ter sempre uma pessoa perto. Um desses garotos do Promage. No centro da várzea, no início eu tive dificuldade e logo se aproximou um garoto e me ajudou. E aí já foi fácil. Mas eu acho que vai precisar durante muito tempo esse pessoal trabalhando no Promage. O Hélio, um detalhe. Eu, na Duque de Caxias, no centro, né, no centro nervoso de Teresópolis, utilizei desse recurso e chamei o garoto que estava fazendo, mas... Não sei, por esquecimento, o pessoal precisa ser bem treinado. Eu continuei com a dificuldade, porque ele mesmo, dei meu celular para ele, ele entrou no aplicativo e não conseguiu finalizar. Porque eu falei, eu sou de Teresópolis, né? Ele olhou a placa, as placas de hoje não tem aquela identificação Teresópolis, Magé, Sumidouro, então dificulta. Ele olhou e falou assim, realmente não está conseguindo finalizar. E não finalizou, eu fui na loja rapidinho mesmo, foi 5 minutos, e voltei. Tudo bem, mas depois, só depois, mesmo utilizando o garoto que dá as informações, às vezes ele teve essa dificuldade, porque eu não sei se ele me conhecia, não sabe que eu estou em Teresópolis. Então, eu tenho o direito dos 30%, mas o carro não está emplacado em Teresópolis. É um detalhe da lei importante, né? E a questão do que eu coloco dos 15 minutos, de você só poder usar uma vez só, de ter mais vagas, e aí o idoso e o deficiente poder parar nos diversos locais. Eu acho que é uma questão de lei. Se não está na lei, isso é uma necessidade. Faça alteração na legislação. Aí depende da Câmara e do Executivo. Mas eu acho que isso, Faria, acho que a questão mais é da configuração do programa. Por exemplo, a Prefeitura, nessa questão que a gente acabou de falar, ela está dando um avanço muito grande na questão tecnológica, mas nós não temos assim, muita habilidade ainda para mexer nessas questões. Entendeu? O desenvolvimento está vindo rápido e a gente não está acompanhando esse desenvolvimento rápido. É como é o aplicativo do banco, como é o aplicativo de várias coisas que nós temos hoje. Então, a gente precisa... Eu acho que o governo ele tinha que ter assim, uma questão educacional para passar para a população. Por exemplo, a questão do aplicativo... Isso aí, tem muitas, por exemplo, o garoto de 16, 17 anos, ele vai lá e mexe rapidinho, faz o aplicativo e tal. Agora, a pessoa já que tem mais, não tem um conhecimento tecnológico, a pessoa tem mais dificuldade. Nós temos mais dificuldade, eu assumo isso, porque eu não tenho muita assim, prática na informática. Mas as pessoas que têm, deslancham assim rapidinho. E isso, com isso, não é só no estacionamento. Eu acho que outras secretarias que a prefeitura está desenvolvendo para agilizar o atendimento à população, mas nós não temos o conhecimento. Entendeu? Eu estou dizendo isso porque, por exemplo, eu fui pagar um ITBI. Aí, para mim pagar um ITBI, eu não preciso mais ir à prefeitura. Chegar lá
e dar entrada lá no TBI. Eu posso dar entrada pelo aplicativo. Só que eu não sabia. Aí eu fui lá questionar e a pessoa falou assim, não, mas você tem que entrar, você pode lançar a foto do teu imóvel, você pode fazer isso. Então, conclusão, falta de conhecimento nosso. Então, a gente tem que se adequar a essas situações, porque a tecnologia está avançando. É, na verdade, a gente tem que se adequar, mas os aplicativos também têm que ser amigáveis. Porque você tem alguns aplicativos, alguns programas que não são amigáveis. Por exemplo, ela vai fazer uma cirurgia. Você pede toda a autorização, tudo para o convênio, pelo aplicativo. Ele tem que ter uma interface amigável. E aí, cada caso é cada caso. Mas sim, eu concordo com vocês. Mas lá tem, lá no programa, lá depois que o rapaz me orientou, aí o rapaz falou, não, mas aqui está aqui o aplicativo, aqui, olha, o senhor pode, aqui está dizendo a informação, o senhor faz isso, o senhor faz aquilo. Aí eu falei assim, pô, obrigado. Então, conclusão, a questão tecnológica hoje é uma questão do desenvolvimento, do crescimento, da administração pública, que isso vem beneficiar a população. Agora, tem uma questão, né? É a falta nossa de conhecimento. Mas isso é tão verdade que o Quincas coloca, que, por exemplo, a agência de banco, tem a agência, estão tendo três tipos de fila. A fila para vários caixas, a fila única, que deveria ter, mas então não é, mas tem aquela fila com várias pessoas. Aí tem uma de prioridade, deficiente, idoso, gestante, criança no colo, essas coisas. E depois tem uma para quem precisa de ajuda. O banco tem uma fila de prioridade, que são as prioridades, é deficiente, idoso, gestante, crianças no colo, alguma, essa é de prioridade. Aí você tem a fila normal para os caixas e tem uma fila para quem precisa de ajuda. Tem um funcionário do banco e aquela fila, quem precisa de ajuda fica ali. Aí chega lá o rapaz, ó, como que é isso? A minha conta, quero transferir, quero receber. E a gente tem que lembrar que a nossa população do interior não é pequena. A gente tem que lembrar que a nossa sociedade como um todo está envelhecendo, então esses aplicativos, como eu falei, têm que ser amigáveis. É, mas uma coisa tem que ser visto. Outra coisa que eu falei com o Teco aqui sobre isso, né? É, porque ele faz um trabalho junto à terceira idade. O velho, né? Quer dizer, vocês. Não tem. Vocês tem a fila de idoso. Quanto orgulho. Tem a fila de idoso na loteria, por exemplo. Tá? Você não tem que ficar na fila de idoso. Você tem direito a qualquer lugar. Se não é obrigado a ficar na de idoso. Você não é obrigado a ficar. Tem todos, inclusive a de idoso. A fila dos idosos, você está nela porque ela existe. Mas se abrir qualquer caixa. Porque, por exemplo, lá no alto, por exemplo, é caixa 4 e 5 para os idosos. Aí fica os velhinhos ali esperando. 4 e 5 chamar. Eu não, eu estou ali na fila, mas chamar 1, 2 ou 3 eu vou. Porque é o meu direito em qualquer caixa. Isso é no banco, isso é no supermercado. Não deixam não. Não deixam não. Não, não. Eles não deixam. Eles não deixam. Você fica na caixa de prioridade. Se abrir uma comum, você não pode ir. Não. A prioridade é aquela. Veja bem, você pode ir. Se você estiver na outra fila de que não é prioridade, não, pode usar todos os casos. A lei não é uma fila. A fila para idoso, ela existe. Mas o idoso, ele tem direito em qualquer fila. Mas não, você tá? Não usa, que, nem isso o cliente deixa. Nem o cliente deixa. Você vai, por exemplo, uma ali no JJ Araújo Regada, para Regada, a loteria. O caixa da direita, lá no cantinho, sim, é de idoso. Ele está naquela fila. Ele não pode quando abre outro caixa. 1, 2, 3, 4, não pode. Tá. Isso é o que é feito aqui, mas a lei é para qualquer fila, tá? E, inclusive foi o que o Teco falou, ele falou, vou mexer com isso aqui em Teresópolis. É igual a do estacionamento. Eu vou criar uma lei, igual ao estacionamento. Precisa. Eu acho que o idoso está na fila de idoso, mas abrir um outro caixa que não é de prioridade, eu acho que ele poderia ir, porque ele é prioridade. Ele o caixa é não é, mas ele é. Se está lá prioridade, ele é prioridade em qualquer lugar. Isso tem que ser, essa lei tem que ser mexida. Olha só. Esse papo tá legal pra caramba, eu vou pro comercial, já eu volto falando sobre, eu quero falar da cachaça daqui a pouco, já eu volto falando sobre segurança aqui em Teresópolis, o que aconteceu há dias atrás e o que aconteceu ontem aqui na Várzea, eu vou mostrar as imagens para vocês. Pessoas, alguns casos pontuais de roubos e assaltos estão acontecendo na cidade. Isso é bom, é ruim, é péssimo. A gente volta a esse assunto já. E lembrando o seguinte, Recanto. O Recanto fica aqui na reta. O Recanto tem prioridade lá para os velhos. O Recanto tem café da manhã, café da tarde, lanche, cafeteria, padaria,
Fondi à noite e caldos depois das 17 horas, carnes e peixes nobres variadíssimos. Recanto. A gente volta já.